gente! Tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui no 99 Noites na Floresta. Porém, eu vou fazer um desafio aqui nele, né, gente? Nossa, mas vocês viram que tem atualização de Halloween? Vocês viram, né, gente? Eu já tô com uma skin preparada, tá, gente? Tem que achar uma vela e tal pra abrir aqui a porta. Bom, continuando. O desafio é que eu não posso ficar na fogueira. Simplesmente, gente, eu não posso mais ir pra fogueira. Quando eu saio dela, eu não posso mais entrar. E naquela hora que eu saí, né, gente, já valeu. Então, vixe. Então eu não posso mais entrar na fogueira. E agora, gente, eu só vou depositar as minhas madeiras lá, sem entrar na fogueira. Vou depositá-las aqui, ó. Ah! Nossa, gente, eu entrei. Pera. Amiga, me ajuda aqui. Nossa, ela me deu uma cenoura. Que fofa. Vou comer. Tava precisando mesmo. Gente, eu vou tentar depositar minhas madeiras. Nossa, entrei, gente. Mas tudo bem. E vou depositar a minha abóbora aqui também. Agora, como é que eu vou fazer pra construir o item, gente? É minha amizade. Gente, olha a ideia que eu tive. Eu subi aqui e vou construir o item. Simplesmente, gente. Eu vou construir o mapa, né, gente? Vamos lá. Vou construir o mapa aqui em qualquer lugar mesmo, porque eu nem posso entrar na fogueira, gente. E eu já vou logo salvar a criança, gente. Por quê? Porque eu tenho a arma de raio, né? E ninguém salvou... Vixe, peraí, minha arma de raio caiu! Gente, ninguém salvou a criança até agora. Ou salvou, né? Porque eu acho que também alguém tem arma de raio. Ah, não. Ninguém salvou. Meu Deus. O lobo tá vindo pra cá, gente. Peraí. Nossa, daqui, lobo! Ninguém chamou você aqui, não. Tenha calma. Pera. Gente, eu vou chamar aqui a atenção dos lobos. E vou tentar salvar a criança. Falta um lobo, eu vou ir na nossa... Gente! Meu Deus. Gente, como é que... Você tem quantos lobos aqui, gente? 1, 2, 3... Gente... Ops. Gente, já era. Já perdi o desafio. Estou sentindo as minhas forças indo embora. Gente, eu tô aqui em outra partida, né? Porque, tipo, eu saí daquela e eu pausei um pouco aqui porque eu fiquei assistindo TikTok. Porém, gente, como naquela partida ninguém ia me reviver, eu saí daquela... esqueci que eu não posso entrar. Eu saí daquela e fui pra essa, né? Mas continua o mesmo desafio, gente. Eu não posso entrar na fogueira. Tipo, eu não posso encostar nessa linhazinha, sabe? Eu vou pôr o mapa aqui em qualquer lugar. E vamos lá, né, gente? Explorar aqui. Eu já tava salvando as crianças. Porém, né, deu errado, gente, deu errado. Porque eu pensei que só tivesse mais um lobo com pouca vida. Só que tinha 4 lobos. Vixe, gente. Gente, eu tô travando muito. Socorro. Tinha 4 lobos com vida ótima. Então, meio que não deu muito certo. Então, vou pegar essa escada. Eita! Tô ficando presa demais, gente. Vou pegar aqui as coisas importantes que essa menininha não pega. E vamos abrir aqui, né, o baúzito para ver se eu recebo alguma coisa boa. Ó, gente, uma gun. Muito bom, gente. Muito, muito, muito bom. Vamos ver o que tem aqui. Não temos nada de legal. Lembrando que eu não posso nem voltar pra fogueira, né, gente? Desculpa estar travando, é porque eu acho que os gráficos estão
no máximo. Não sei. Olha, gente, tá travando. Ai, menininha, eu ia pegar esse carvão aí. Gente, não liga pro barulho de fundo, tá bom? Continuando, gente, eu não sei como eu vou depositar isso lá, né? Ah, não, mas eu só vou usar a bancada de trabalho mesmo, porque eu vou deixar, gente, a fogueira com as outras pessoas, porque eu nem posso entrar, né? Gente, eu nem posso. Gente, tem um baú, já vão salvar as crianças. Eu nem posso entrar na fogueira, gente. Esqueci desse mínimo detalhe, não é? Vamos ver aqui o que temos nesse baú. Tomara que seja machado bom. Machado bom, machado bom, machado bom. Aê, gente! Machado bom! Tá, vamos salvar as crianças. Ah, já salvaram as crianças. Mas eu vou pegar o baú. Eu não sou nem besta, gente. Vou pegar logo esse carvão. E vou pegar algumas carnes. Ah, gente, mas eu nem vou usar essas carnes. Eu só vou depositar lá na fogueira. Mas, gente, como é que eu vou comer? As frutas, só se for. Porque eu não vou poder comer carne. Eu não posso entrar na fogueira pra torrar as carnes. Nossa, gente, sementa. Semente, gente, semente. Eu já vou aproveitar e tentar pegar um pé de Gente, misericórdia. A abóbora do nada sumindo, gente. Continuando, eu vou aproveitar, gente, pra pegar pé de coelho, né? E pé de lobo também. Meu Deus. Ué, gente. Ah, tá. Vem aqui, coelhito. Eu só necessito de um pé aqui, gente. Pé de coelho. Vou pegar mais esse bife também. E agora a gente precisa de pele de lobo. Vamos tentar com esse lobo aqui. Não deu. Agora vamos tentar com aquele, gente, pra ver se ele dá. Entrega delivery. Não deu certo. Entrega delivery. Gente, o que eu vou poder comer é essas abóboras. Então eu tenho que armazená-las. E frutas também. Mas as frutas tem por todo mapa, né? Gente, eu tô tentando ver se algum lobo dropa pele de lobo, né? Mas eu não tô achando no momento... Vixe! No momento que eu não quero lobo, aparece uns 500. Mas no momento que eu quero lobo, aparece 0, né? Essa é a minha sorte, gente. E nem tropa a pele, gente. Como é que eu vou fazer? E agora? O moço das trocas já chegou. Aqui é um lobo. Os lobos são preciosos. Vixe! Gente! Eu chamei 2 cultistas. Ocultistas, no caso. Gente, eu chamei 2 ocultistas pra cá. E agora? Só um, no caso, né? Mas vale por 2. Porque ele tá com lança. Gente! Esses lobos não dropam pele. Gente, eu vou desistir de pegar a pele de lobo. É sério. Não. Aqui é um lobo. Aqui, ó. Deixa pele de lobo, lobo. Não deixou pele. Não. Nossa, olha a vida da menina. Aqui, ó, mais um lobo. Não deixou pele. Nossa. Meu Deus do céu. Gente, pior que eu nem tenho bandagem. E agora, gente? Também não tem espaço na sacola pra pegar ela. Então, eu nem tenho como ir pra fogueira pra deixar ela lá, né? Eu tenho, peraí. Ó, gente, ó, tá aí a menina. Revivam ela. Gente, eu vou tentar, né? Eu ainda tô tentando. Eu chamei a atenção de quê? Acho que foi de escorpião, gente. Deixa eu pra lá. Foi de um cultista. Meu Deus. Gente, chamei a atenção de cultista. Gente, eu tô procurando. Meu Deus, minha arma. Meu Deus, gente. Peraí. Meu Deus, gente. Quase que eu morro de fome. Literalmente. Gente, eu tava literalmente morrendo de fome. Como apareceu, você está morrendo de fome. E a vida desce, né, gente? Eu não sabia disso.
Gente, o que tá esse povo que tá... Meu Deus. Gente, eu não entrei na fogueira não, né? Gente, olha o tanto de comida que tem ali. Eu não posso nem entrar. Tá, moço, ó. Quero trocar aqui com você por uma lanterna. Mas preciso de pele do lobo, gente. Vou deixar... Gente. Meu Deus. Gente, eu vou deixar tudo que tá aqui pra menina ali, ó, gente. Porque eu não posso entrar na fogueira. Ó, menina, tem um monte de carne aí. Tem carvão. Gente, isso daqui é pra cá, ó. Então é só eu subir aqui e ir depositando as coisas. Já esse daqui é aqui, gente. Eu também posso subir em cima da fogueira, né? Já que a fogueira não é a fogueira. Eu posso também pegar um pouco de comida. Oi. Gente, eu vou pegar um pouco de comida, né? Pra eu me alimentar. Ui. Gente, como é que... Vou pegar aqui morsas cozidas. Não, ventilador quebrado, coloca aqui. Gente, eu vou pegar bastante. Aqui, ó. Gente, eu vou pegar... Ai! Nossa, quase que eu encosto. Gente, eu vou pegar bastante comida pra, né? Que eu vou explorar, gente. Eu preciso de bastante comida. Gente, eu lembro que tinha uma casa que tava acesa, que podia fazer toque-toque nela, né? Depois eu vou fazer um vídeo só desse, só sobre a atualização de Halloween do 99 Noites na Floresta, gente. Ó, aqui já tem a casinha de pesca. Gente, 10 coisas é só comida. Vamos lá, gente. Eu ainda preciso de pele de lobo, né? Então, tchauzinho, lobo. Já não deixou. Ai! Meu Deus. Quase, gente. Nenhum deles deixou pele de lobo. Nossa, que impressionante. Como se eu não soubesse que não ia deixar, né? Ah, gente, mas eu não tinha esperança. Meu Deus, espera. Ai! Meu Deus, gente, eu vou fazer meme disso, gente. Nossa, eu super vou fazer meme disso. O lobo foi vir pra cá e ele caiu. Gente. Meu Deus. Deixa eu pegar essas abóboras. Porque essas abóboras e essas pimentas são ótimas, gente. Ainda preciso de pé de lobo, né? Ainda. Deixa sua pele, lobo. É tão difícil deixar sua pele, lobo, é? Ui. Não deixou também. Nossa, que impressionante, né, gente? Como se a gente não soubesse que não ia deixar. E você, querido lobo? Gente, socorro, pera. Ah, gente! Deixou. Deixou a pele de lobo. Meu Deus, gente. Tem um baú ali. Quando eu for naquele baú, eu volto com vocês. Porque é do outro lado do mundo. E... olha o que eu consegui, gente. Ótimo. Tipo um incêndio, gente. Vamos falar assim? É, tipo isso. É uma poçãozinha que quando você taca no chão, ela sai fogo. Aham. Eu consigo também um token. Gente, um mamute. E se eu tentasse? Ui! É bom que ele já cai ali na lava. Meu Deus. Gente, eu vou tentar. Quando eu conseguir, eu volto aqui com vocês. Chat! Nossa, consegui! Olha o tanto de comida. Gente, eu vou pegar essa comida aqui que é importante. Nossa, gente. Meu Deus! Sai daqui! 5. 4. 3. 2. 1. 0. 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 0
consegui! Gente, eu não posso nem entrar na fogueira! Eu esqueci! Hehehehe. Mesmo fora da fogueira, estou segura de você. Nossa, rimou até, gente. Gente, eu vou comer. Tem bastante comida aqui, né? Vou largar as comidas. Quer dizer, tem um tipo... como é que é o nome? Recipiente de combustível, gente. Vou largar tudo que eu tenho aqui, que é só comida. E, gente, eu tomei dessa abóbora. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like. Se vocês não gostaram, deixa o like também, só pra me ajudar. É isso, tchau! Tchau!